Doutor, fala um pouco pra gente como que tá hoje o cenário mundial quanto à obesidade. A obesidade é uma doença que é uma epidemia mundial, atinge aproximadamente 2 bilhões de pessoas está acima do peso, sendo que dessas 600 milhões de pessoas se encaixam na faixa de obesidade. E uma notícia muito importante é que também está crescendo muito a obesidade infantil. Eles acreditam que em 2025, aproximadamente 70 milhões de crianças menores que 5 anos vão estar na faixa de obesidade. E a importância da obesidade é que ela é uma doença que leva as pessoas a terem outras doenças, como diabetes, hipertensão, aumento do colesterol, a esteatose hepática, que é a gordura no fígado. E essas doenças a longo prazo vão dar doenças no coração e também pode dar doenças como no cérebro, que é o AVC. E como prevenir a obesidade? Bom, falar de prevenção de obesidade é fazer basicamente tudo aquilo que a gente sabe, porém a gente acaba não praticando, que é ter uma dieta saudável, à base de mais frutas, mais legumes, mais verduras, menos industrializados, e praticar atividade física. Tanto que para o tratamento da obesidade, a gente, além do acompanhamento médico, a gente tem um acompanhamento multiprofissional. Então envolve a nutricionista, o educador físico, para que a pessoa possa ter hábitos de vida saudável. Doutor, já que a obesidade infantil é a grande preocupação da campanha hoje, fala um pouco pra gente como que os pais podem prevenir isso. Eu acho que desde cedo a importância dos pais é orientar, ter dieta saudável para os filhos e lembrar que os pais são espelho para os filhos. Não adianta um pai, uma mãe, falar para o filho: olha, não coma bolacha, não tome refrigerante, se ele faz isso na frente das crianças. Então a gente tem que preparar e ensinar essas crianças a comer de forma mais saudável possível, para que no futuro eles não venham adquirir obesidade e todas as doenças que acompanham a obesidade.